certo? Então vamos aqui para vocês fazerem comigo. Tudo bem? Para a gente poder se livrar dessa e ir para a próxima. Alguém conseguiu? Terminou? Deu certo? Conseguiu? E aqui? Barrumento? Tá, tudo bem. Estamos no caminho, uma hora a gente chega, né? STDIO.h, intman, precisa de três números, né? A igual a 0, B igual a 0, C igual a 0. Vou fazer compacto aqui. Agora eu preciso ler os três números. Scanf, %D, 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 A, B e C. Agora eu faço o quê? Descubro o maior e menor. Sucesso, né? Tudo bem. Então, diz. Fica, mas esse farol todinho é só enquanto a gente não sabe laço, porque se a gente soubesse laço, a gente se livrava de um monte de coisa, tá bom? Então vamos lá, aqui nós já, até aqui todo mundo sabe fazer, né? Ótimo. O pessoal que veio do C++ está tendo dificuldade com scanf, ou foi uma coisa, é estranho, né? É feio. É muito feio esse negócio, ok? Porque pra você iniciar, o que é lindo. E é lindo mesmo, tá bom? Assim, a peculiaridade do C é essa, é trabalhar diretamente com os tipos e com a memória. Então, aqui você está dizendo que está lendo três inteiros, ok? Respectivamente, passando os valores A, B e C. Aí, minha mudança para C, né? Eu achei mais completo C do que o C++, justamente porque ele acessa diretamente cada um com o outro. É porque o C++, que é ensinado em FUP, é muito deficiente, porque C++ é uma linguagem extremamente complexa. Então, às vezes você tenta ensinar uma coisa muito poderosa com uma necessidade que não é tão grande, entendeu? Diferente do Python, que o Python ele é feito para ser simples. C++ não é feito para ser simples. É feito para ser uma linguagem de alto desempenho, então acaba que não ajuda muito. Tudo bem? Então, bora lá. Próxima coisa que a gente tem que fazer é descobrir quem é o maior e o menor. Vamos para o detalhe, tá certo, povo lindo do meu coração? Isso é uma questão que a gente chama de questão de busca. A gente vai fazer uma busca por determinada alguma coisa. Toda questão de busca exige inicialização. O que foi que eu acabei de dizer? Repete aí, vai. Você tem ouvido? A última frase, qual foi? Toda questão de busca exige inicialização. Porque para você buscar, você vai fazer um processo comparativo. Você pode buscar o elemento mais alto, o elemento mais magro, o elemento de maior nota, o elemento de menor tamanho, o elemento que ganhou mais dinheiro no passado. Toda busca requer uma inicialização. Isso significa que você precisa começar utilizando algum processo comparativo. A nossa inicialização seria aqui, no caso, utilizar o primeiro elemento como, já imaginando que ele é o maior e o menor. E a gente vai expandindo isso. Então, o nosso maior é A, é verdade? E o nosso menor também é A. Porque se eu imaginar que eu só tenho um elemento, quem é o maior? É sempre ele. Se eu tenho só um elemento, quem é o menor? É sempre ele. Ok? Então, isso aqui a gente poderia dizer que essa é a inicialização da busca. Ok? E agora a gente vai para o processo de busca. O que é buscar? É partindo do primeiro elemento, que no caso aqui, o primeiro elemento a ser analisado é o B, eu saio fazendo testes para atualizar a minha busca. Então, se B menor que A, o que é que eu tenho? Desculpa. Se B menor do que o menor, então B é o menor. Se não, eu posso tirar algum senão daqui? Se o B não for o menor, eu posso dizer que ele é o maior? Posso? Se ele não for menor do que o menor, isso é suficiente para eu dizer que ele é o maior? Não. Então, de qualquer forma, eu tenho que fazer outro if. Não é verdade? Tudo bem? Se eu quisesse, eu poderia colocar esse if bem aqui. B maior do que o maior. Mas para ficar mais plano, a gente vai colocar assim. Se B for maior do que o maior, então maior recebe B.
processei o B. Não foi verdade? Eu poderia ter feito primeiro procurar o menor e primeiro procurar o maior. Mas eu posso ir analisando questão por questão e atualizar a minha busca. E olhando elemento por elemento. Quem é o próximo elemento a ser processado? Se C for menor que o menor, menor recebe C. Qual o próximo caso? Se C for maior que o maior, maior recebe C. Se eu tivesse 500 mil elementos, o que é que eu faria? Eu faria um laço para copiar e colar isso 500 mil vezes. Ou então a gente já partiria para o laço, né? Não entrando em laço, mas como vocês já viram, sem utilizar ele aqui, um laço seria para todos os elementos, faça isso. Se o elemento é menor do que o menor, o novo menor é o elemento. Se o elemento é maior do que o maior, o novo maior é o elemento. Mas como a gente não tem laço, vamos ficar nós só nisso daqui. Você sabe quem é o menor e quem é o maior agora? Sabe? Você não sabe se ele é o A, se ele é o B. Você não sabe disso, né? Só utilizando if else, será que a gente consegue se livrar e dizer quem é o elemento do meio? Como é que a gente faria isso daqui? Como é que eu sei se o A é o cara do meio? Se A for maior do que o menor e A for menor que o maior, então quem é o elemento do meio? É A. Então eu daria um printf aqui em A. Printf. Se A for maior do que o menor, toda vez que vocês fizerem condição dupla, minha sugestão é vocês fazerem isso, tá certo? Sempre. Não é só de vez em quando, não, é sempre. Sempre. Não é só de vez em quando. Professor, mas funcionou. Nem tudo que funciona é bom. Ok. Assim, sempre que vocês tiverem um if que tem duas condições ou mais condições, empacotem as condições de vocês num parêntese. Porque senão pode acontecer o seguinte. Se você não tem parêntese, a ordem do compilador é essa. Ele vai primeiro testar na sequência. A é menor do que o maior, aí isso aqui vai dar um valor. Tá certo? Um valor. Qual é a próxima coisa que ele vai fazer? Esse daqui, ó. Qual é o resultado desse valor e A? Aí isso aqui vai te dar outra coisa. É isso que você quer? Que ele vai fazendo assim? Não é isso que você quer. Então, sempre que vocês tiverem operador, mais de um operador booleano, coloca o Ei, parênteses. Davi, eu não posso colocar, né? Se maior Não. ou menor que A, que é menor que B. Não, porque não é um operador ternário. Em C, esses operadores aqui são sempre binários, são sempre dois argumentos. Quando você está em outra linguagem, existem suportes ternários. Então, em Python, você poderia fazer isso, ó. Se A tiver no intervalo. Aí você não está em Python. E até em Python isso daqui é desaconselhado. Tudo bem? Então a sugestão é sempre 2 a 2 e sempre entre parênteses. Para evitar resultados não esperados. Ok? Então eu teria printf %d A. Resolvido? Não, né? Falta o quê? Falta o B e falta o C. Aí eu poderia fazer a mesma coisa para o B. Posso colocar um else aqui? Ou é melhor não? Se eu botar o else, vai ficar errado? Mas se o A for o do meio, eu preciso procurar nos outros? Não, não só tem um elemento do meio. Se o A for do meio, não faz sentido eu continuar testando os outros, não é verdade? Então eu posso colocar o else.
Aqui eu preciso de um outro if aqui. Ei, Davi, ah. Você quer que eu colocar else if, enquanto o if influencia no desenvolvimento? Não. Na verdade, o compilador é esperto para fazer 1 bilhão de otimizações que vocês nem imaginam. Então, o variáveis necessárias e um monte de outras coisas, ele faz um monte de otimizações. Ah, sim, o desempenho muda. Porque aqui você vai fazer 3 testes se você tiver if, if, if. Se você tiver if, else, else, talvez você só faça 1 teste. Talvez você faça 2. Na pior das hipóteses, você faz 3. Esse último else precisa de um if? Não. O que é que vocês acham? Esse último else precisa de um if? Não, não, porque ele é o caso excludente, né? Se nem é A, nem é B, só pode ser C. Ok? Só pode ser C. Porcento de C. Ok, pessoal. Deu certo aqui. Quero que vocês façam a modificação nesse bichinho, tá certo? Mas o de vocês não ficou assim, não? É porque ficaram vários ifs, né? Se A for menor do que maior. Aí dentro se. Ok? 64. Eita, mas deu certo. Nem tudo que dá certo. Caiu a ficha em relação a esse daqui, pessoal? Ou não? Ou ainda está alguma coisa nebulosa? Tudo bem, ó. O que é que eu quero saber? Eu quero saber quem é o elemento do meio. O elemento do meio, ele é o quê? Ele é maior do que o menor. E ele é o quê? Menor do que o maior. Aí eu tenho que testar de um por um. Será que o A é o elemento do meio? Ou seja, ele é maior do que o menor e ele é menor do que o maior? Se ele se enquadrar nisso, então... sucesso, ele é o do meio. Se não for o A, se não for o A, então eu vou testar se é o B. Se não for o B, então só pode ser o C. Essa é a forma bruta, porém funcional. Agora eu quero que vocês façam o seguinte teste. Vocês escrevem esse código, tá certo? Mas eu só quero um printf. Ó, tá vendo esse código aqui? Você tem vários printfs, na verdade 3. Como é que vocês fazem para transformar isso em um printf só? O que é que vocês vão ter que ter aqui dentro? Eu acho que é só tirar esses printfs, atribuir... Pronto, isso mesmo, faça isso. Já sei. Ok? Aquelas perguntas que dá para responder, né? É, é para refletir, vamos ver se a pessoa só entendeu. Então, façam de uma forma que eu só tenha um printf no final. Tudo bem? Vocês podem copiar daqui. Pessoal, eu não sei se eu já disse isso, mas atenção, tá certo? Se eu não disser, isso é muito importante para que vocês aprendam bem. Então, por favor, olhem para cá. Olhem para cá. Talvez, foca aqui na meta. Bizóia aí, bizóia. Desliga aí o monitor, senão vou jogar o pincel em quem não está olhando para mim. Cadê a faca? Volta cá, mano. Tudo bem? Ok. É muito normal a gente ter preguiça. E preguiça é uma coisa saudável ao ser humano. Não, eu estou falando sério. No sentido de que o processo de preguiça, ele é um motor de uma série de invenções e uma coisa natural. Porque economizar energia é uma questão de sobrevivência. Ninguém sai fazendo gasto de energia sem necessidade. Ok? Você não vai sair correndo. Ah, eu tô com vontade de correr. Aí você sai correndo. É uma escolha consciente, por exemplo, o cara que faz exercício, de que tem que fazer exercício pela própria saúde, entre várias outras coisas. Hã? Sucesso. Então, uma dessas coisas é escrever código. É uma coisa muito natural você usar o Ctrl-C, Ctrl-V por preguiça de escrever código, mas isso é ruim. Ok? Porque escrever código, enquanto você está escrevendo, você viu, você entendeu, mas eu sugiro que você escreva com seus dedinhos, sem Ctrl-C, Ctrl-V, por uma série de coisas. Você está raciocinando enquanto está escrevendo, você está tomando a aquisição da linguagem enquanto escreve e você está aprendendo a digitar código. Aprendendo a digitar código. Digitar código é diferente de digitar texto, tem 1 bilhão de pontuações, ok? Então, até vocês se acostumarem ou vocês se sentirem seguros naquilo que vocês estão fazendo, digitem mesmo,
Quando vocês tiverem a consciência que vocês já dominam aquela forma de escrever ou aquele processo de linguagem, aí vocês são tão livres para dar o Ctrl-C, Ctrl-V. Mas, enquanto isso, é muito importante vocês escreverem. Por quê? Quando você pega um código, reescreve esse código, é uma coisa muito comum você errar. E aquilo dali vai dar erro quando você botar para funcionar. E aí você já entra no processo de olhar para os dois e procurar o que foi que eu errei, o que é que deu errado, o que é que a mensagem de erro está me dizendo. Então, isso é outra competência. Então, a sugestão, escreva, tá bom? Bora lá. Transforma isso daqui num printf só. Sucesso? Agora vamos para a próxima dica, tá certo? E aí, como é que fazer aqui com o som aqui? Tudo bem. Vocês, vou dar a dica, tá certo? A dica é A mais B mais C. Para vocês resolverem sem esse monte de fiéis. O que é que tem a ver A mais B mais C com o maior e o menor? Como é que você consegue o do meio se você tem essas três coisas? Completem a frase. Ser 400. O que a gente está fazendo no FUP, direto no repositório. Então, se a gente fizer todos os exercícios, dá certo. Ok, pessoal, vamos terminar essa questão para a gente ir para o próximo, tá bom? Ah, tá. A brincadeira é: dada essa linha, faça isso daqui ser verdade com apenas dois riscos. Você tem isso daqui, tá certo? Você quer calcular o do meio, você tem A, B e C, o maior e o menor. Você pode fazer dois riscos e você tem que transformar isso daqui numa verdade. Qual é o exercício que eu conserto daqui? Eu rodo o código de alguém aqui.
Ok, pessoal, vamos para o próximo. Hã? Vamos para o próximo aqui, pessoal. Só para a gente terminar esse exercício. Uma forma fácil de fazer o do meio é utilizando as regras da adição. A adição é transitiva. E você pode fazer isso sobre a adição. O que acontece se você somar todos? Você somar todos, você tem todos somados, não é verdade? O maior e o menor não vão ser sempre diferentes? Porque os três números são diferentes. O que acontece se você somar todos e subtrair o maior e subtrair o menor? Vai sobrar o do meio. Legal? Não é besta? Você soma todo mundo, subtrai o maior e subtrai o menor. Aí sobra o elemento central. Ok. Ok. Vocês gostaram da história dos esquilinhos ou não conseguiram ler? Depois vocês leem as histórias dos esquilinhos, tá certo? Que eu vou achar outra questão pra gente brincar. Tem que fazer, mano. Ó, pessoal, nossa meta é acabar esses exercícios aqui pra semana que vem, viu? Então, se você nem começou ainda, comece. Só com aquilo que vocês fazem em sala de aula não é suficiente pra seguir a disciplina. Não é? Até porque construir coisas interessantes exige um mínimo de conhecimento da matéria. Tá certo? Por exemplo, nós ainda temos 50 minutos. Eu ia tentar fazer com vocês aqui um código interativo de pedra, papel e tesoura. Ok? Mas tudo que é interessante exige um domínio mínimo da matéria. Pedra, papel e tesoura, bem simplesinho. Mas aí vocês têm que se comprometer de dar o gás em casa e já chegar com o máximo que puder resolvido. Eu vou criar um grupo do Hangout, porque o Hangout praticamente dá para todo mundo entrar, porque só precisa de uma conta do Google. E aí, para a gente poder conversar e tirar dúvidas da disciplina, tá certo? Avisar dos erros que achou no VPL, no Moodle. Então, é uma coisa para a gente conversar. E ele também é um pouquinho mais prático e rápido do que o chat e o e-mail, tá certo? Então, eu vou criar, vou mandar para vocês. Vocês entram e aí a gente pode conversar e dar sequência na disciplina. Mas deem o gás, a gente se livre disso daqui, porque semana que vem já tem um teste, tudo bem? Não é prova, é teste. Ok? Vamos dar o gás. Que a gente fazendo um testezinho a cada 15 dias, eu posso ir acompanhando direitinho o que é que vocês sabem e o que é que vocês não sabem. Então, testezinho da próxima semana, uma questão só de if else, eu espero que vocês saibam fazer entrada, saída e if else. Ok? Thank you.
Tudo bem? Disso. À vontade, meu bem. No repositório da disciplina. Se bem que esses eu estou fazendo direto no Moodle, né? Pois é, eu tenho que lembrar de colocar lá. Deixa eu fazer isso agora. Jogo da velha, Joaquim Pô, Blackjack. Blackjack é o quê? Blackjack é vetores, eu acho. Seleção vetores das funções, é. Dá não, isso. Jogo da velha, bingo, Joaquim Pô. Joaquim Pô precisa de laço. Joaquim Pô. Só. O que foi que a gente fez agora? A gente fez o do meio, né? O do meio ponto CP ponto C. Então vamos nós, povo lindo do meu coração. Vamos começar esse outro aqui. Algum de vocês já fez o exercício do Joaquim Pô, do Pedra, Papel, Tesoura, semana passada? Todo mundo, hã? Todo mundo sabe fazer o Joaquim Pô, então, né? Ok. Se fosse só dois, três. Hã? Eu já fiz aquele Joaquim Pô do Spock, Ah, mas com um monte de Fielses. Não, é com vários casos. Não, eu sei, mas aquele Joaquim Pô é para fazer com um if só. É, não, sem laço. Sem laço, usando uma operação modular, mas a gente chega lá depois. Tudo bem? Então, existe uma diferença muito grande. Bora lá. Vamos tentar fazer um joguinho qualquer aqui. A gente ainda tem 40 minutos. Vocês vão ver, pessoal. Para mim, de forma pessoal, passar a aula toda só fazendo exercício é um desperdício de tempo, porque vocês têm que fazer os exercícios, né? Aqui é para a gente mais tirar dúvida do que imaginar que o único tempo que vocês vão ter para programar é a disciplina. Não é verdade? Então, eu acredito que a disciplina é também uma série de programa de como é o nome? Provocações. Então, o tempo todo da disciplina a gente vai fazer coisas que nós entendemos e eu vou provocar vocês para que vocês aprendam mais, para que nós possamos fazer coisas melhores e coisas diferentes. Então, não achem que a gente vai ficar o tempo todo da disciplina só fazendo aquilo que vocês deveriam fazer fora e trazer para cá as dúvidas, que ia ser bem mais produtivo, porque eu acredito que vocês precisam fazer isso.
Já que vocês já fizeram o Joaquimpô, vamos pensar em algum outro tipo de jogo que nós brincávamos quando éramos crianças. Já fizeram Zerinho Americano? Já. Tem no Moodle? Não tem no Moodle? Não, já brinquei de Zerinho Americano, nunca fiz um boneco. Mas eu acho que não tem no Moodle, né? Então pronto, vamos fazer Zerinho Americano. Ok? Zerinho Americano, é assim, ó, nós três aqui. Aí a gente pode. Não, a gente pode colocar qualquer número. Tá de conta que eu estou coordenando o jogo, então começa a contar. Então a gente pode colocar qualquer número com duas mãos, ok? Zerinho Americano, a gente soma tudo. Deu quanto aqui? 10, 15, 22. 22. Aí eu começo. Se eu não me engano, é 1, 0, 2, 3, 4, 5, 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então eu ganhei. Então o Zerinho Americano é essa brincadeira de vamos fazer com três, que a gente não precisa de laço. Ok? Fazer com dois é meio sem graça, né? Vamos fazer com três. Então, para fazer o Zerinho Americano, a gente precisa de quanto? O que é a entrada do nosso programa? A primeira coisa que vocês perguntam é essa. O que é a entrada? O que é que é preciso saber? É, no nosso caso, a gente vai travar em três jogadores. Fora isso, o que é que você precisa? De entrada. Quais são os valores que eles colocam, não é verdade? Então, imaginar que a nossa entrada seria algo como 3, 7 e 9. Valor do jogador 1, valor do jogador 2 e valor do jogador 3. O que é a saída? O que é que a saída deve ter? É, quem ganhou? Tem opção de empate aqui? Não. Então, a saída é só ou esse cara ganhou, ou esse cara ganhou. Ou esse cara ganhou. Ok? Então a saída seria 0, 1 ou 2. Tem três possibilidades de saída. Como é que eu faço a conta? Porque não faz sentido a gente ficar contando assim, né? Ainda se for uma centopeia jogando, 1.500. Um, dois, três, quatro. 1.500. Pensem um pouquinho no papel, ok? Imaginem se. Vocês conseguem, a partir da soma desses números, me dizer quem é que ganha. Provavelmente vocês vão ter que usar operador de módulo, né? Ou então de divisão. Então tentem fazer a continha no papel. Esse 0, 2 seria o jogador. É a saída, né? Então a saída seria jogador 0, jogador 1 ou jogador 2. É o que o comando, o programa espera de você. Então, vamos fazer alguns casos aqui, tá certo? Se você está com dificuldade, pessoal, a forma mais fácil de você aprender a calcular ou então chegar na solução é pensar nos casos mais fáceis. Qual é o caso mais fácil de todos aqui? Não, todo mundo joga zero, né? Não é o caso mais fácil, não? Se todo mundo joga zero, quem é que ganha? Jogador zero. Um outro caso fácil. 001, quem é que ganha? É verdade. Se todo mundo jogar zero, ninguém ganha. Pronto. Ninguém. Se todo mundo jogar zero, ninguém ganha. Tem uma outra opção para nossa saída, né? Se todo mundo jogar zero, ninguém ganha. Boa, filho. Se pelo menos tiver um número um, o que acontece? Quem é que ganha? Jogador zero. Então seria um, dois e três. Um, dois e três. Se eu tiver zero, zero, dois, quem ganha? Jogador dois. Se eu tiver agora um, dois, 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 quem é que ganha? Pensar, 6, né? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos tentar chegar aí na
na lógica. Jogador 3. Desculpa, jogador 3. Tentei chegar na lógica que calcula isso daqui. E aí eu vou fazendo a descrição da questão para jogar ela no Moodle, tá certo? Vamos lá. Pensem um pouquinho. Isso. Isso é de operações, né? Porque nem fiel se tem. Sucesso, mano. O que foi que eu fiz aqui? Eu cliquei em alguma coisa? Nada é isso, mano. Leave page. É o do fiquete final, né? Aquele, aquela descrição. É. Adicionar uma atividade. Bora lá. No papel. Vão fazendo vários casos e tentando achar o padrão. E aí você vai imaginando uma fórmula e vendo se a tua fórmula casa com o resultado. Imagina aí uma fórmula que envolve módulo ou divisão e vê se a tua fórmula vai casando com os resultados que você tem. Zerinho ou um americano. Se motivo. Se você. Voadora nele. Tu tá aqui, mano? Tu fez alguma questão? Tu? Ah, tá. Foi mal. Thank you.
descobriu a regra? Eu acho. Implementa aí. Não, se você fez uma... O que é que vocês vão procurar? Vocês vão procurar alguma operação de módulo, somando um, subtraindo um, alguma coisa assim, e vão ver se bate com a continha que vocês fizeram. É. Trabalho fazer uma questão, que eu acho. Tá dando certo, povo lindo do meu coração? Ou nem saíram do canto ainda? Com 4. Porque com, se fosse com 3, fazia o 0 e 1 normal, não tem graça, não é verdade? Mas... o raciocínio é o mesmo. Com 3, com 10, com 500, o raciocínio é o mesmo. Vou fazer com 4. Porque com 3 a gente usava... Não, a mesma coisa. Pode usar o if, mas eu acho que dá para fazer a mesma coisa, não? A gente vai resolver junto aí, não? Não, vocês resolvem aí, eu pego o código de vocês e já mostro. Detonem aí, detonem. Jogue 2. Tô fazendo ainda. Tô imaginando que é muito fácil, né, não? Oi? É muito fácil, não? Ui. Desperta.
Desperta me, desperta me. Não quero mais viver. Me dei mais 30 segundos que eu consigo. Mas eu não fiz os testes. Eu vou colocar a questão, aí a gente roda e vê o que acontece. O que foi que eu escrevi aqui? Nenhum. Deixa nenhum. Preciso só de uma foto agora. É, pra fazer a questão direitinho. É. Vê se eu tenho a foto das mãozinhas aqui. Imagens. Muito feia. Tá. Ah, meu Deus. Sucesso. Vou botar esse daqui. Depois vou pensar em alguma coisa legal. Tô achando nada que preste, não. Foto de mãos. Crianças brincando. Com as mãos. Aí aparece um chute. Crianças brincando. Ok. Ah, mas tem tag, tava com marcada. Marcada essa? Tá marcada. Tem uma inscriçãozinha nela. Kids. Play. É, você não dá certo em português. Ah, essa aqui tava fofinha. Fofinha essa daqui. Display hands. Não sai. Aqui! Piton, mas tem a. Tá vendo aqui, Osma? Você não consegue ver, não? Essas marquinhas d'água. É pai, é muito pai com a marquinha d'água. Opa, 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 opa. Você viu? Ah! Zé Ruela. Achamos. É, não é exatamente mais? É, mas era um americano. Não, não, tudo com dois. Hã? Isso aqui é um estranho, Davi. Não, mas estão jogando zarião americano. Não é não? É. Copiar imagem. É. Salvar imagem como.
hands. Ok. Tudo bem. Desperta me. Desperta me. Não quero mais viver pra mim. Desperta me, meu amor. 640. Ok. Questão criada. 3, 2, 1. Pronto, está criada no Moodle. Adema? Quem fez Anime Americano aí? Quem fez? Eu tô terminando. Deu certo? Deu com 3, agora com 4. Tá, diz. Qual foi a saída que você colocou? Jogue 1, jogue 2, jogue 3, jogue 4 ou nenhum. Pessoal, os outros que não conseguiram estão tentando, estão só egoando esperando eu fazer. Mas você sabe, você entende o que é pra fazer? Você já jogou o Zé Animal Americano? Nunca jogou o Zé Animal Americano? Lê a descrição da questão, vai lá, vê se ficou claro o suficiente. Como eu vou imprimir só texto, eu posso dar o que eu tenho, né? É. Porque é difícil pra usar. Casos para teste. Case recebe 0. Input recebe 0000. Output recebe nenhum. Read reduction igual 100. É doido, mas fazer a questão dá trabalho, mano. Ó. Eu fiz o que eu fazia antes, nas férias, no caso. Só que não tinha. Não sabia mexer no meu pé, aí eu fazia. É, mano. Jogue 3, 0, 2, 2, 2, 2, 8, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Que sim. É. Quatro. Depois que você sabe da resposta, ela é trivial. Mas até chegar na resposta, não é trivial. Caso 5. 2. Jogue. Sabe quando eu quero ficar na parte do terminal do CD, né? CD. Por que o Linux é tão difícil? É porque o Linux de vocês está em português. Aí é ruim digitar área de trabalho.
Mas em inglês é desktop, então CD desktop. Não, porque o Linux de vocês está em português. Tá. 2, 12, 13, 14. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pague 2. Os testes também estão feitos. Bora lá que o nosso tempo está acabando para a gente ver se a gente consegue descobrir juntos, né? Então eu vou ajudar a conduzir o raciocínio de vocês, tá bom? Podemos tentar? Podemos começar? A gente não tem muito tempo, só faltam mais 5 minutos, você tem que fazer a chamada ainda por cima. Ou vocês querem deixar para fazer em casa, tentar fazer em casa? Tudo bem. Então eu vou só dar a orientação lógica e vocês continuam, tá certo? S3. Como é que eu sugiro que vocês tentem raciocinar? Esquece que tem uma, duas, três ou quatro pessoas. Não interessa, na verdade. O que interessa é a soma dos valores. O que você tem que fazer é encontrar uma forma de fazer um mapeamento, que é transformar um número em outro. É isso que você tem que fazer. Por exemplo, se o número for zero, é um caso especial, não é verdade? Se o número for zero, isso não vale nada. Mas vamos pensar nos outros números. Se o número da soma for 1, quem ganha? Primeiro. Se o número for 1, quem ganha é 1. Se o número for 2? Se o número for 3? Se o número for 4? Se o número for 5? Se o número for 6? Se o número for 7? Se o número for 8? Se o número for 9? Volta de novo, não é verdade? Ok? Tudo bem? O que vocês têm que fazer é encontrar uma conta que eu consigo aplicar nesse número e gerar esse. Ok? Minha sugestão, tá certo? E se vocês pensassem que aqui não fosse 1, 2 e 3, fosse 0, 1 e 2, a conta ficaria mais fácil? Porque o que a gente está fazendo não é um mapeamento, transformar um número em outro. Se você fizer a mesma operação em todo mundo, por exemplo, é fácil somar um nesses caras, todos eles? É fácil subtrair um de todos eles? Então eu vou subtrair um de todos esses caras, vou fazer um mapeamento. Se eu subtrair um de todos esses caras, eu fico com o quê? 0, 1, 2. É verdade? 3. 0, 1, 2, 3. 0, blá, blá, blá. Vocês conseguem agora transformar esse cara nesse cara? Não? E se eu transformar esse daqui também? Eu não posso transformar? Posso. Então eu vou fazer o seguinte. Esse daqui eu também vou subtrair um. Então vai ficar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Será que eu consigo transformar esse cara nesse cara? Não. 3. 4, 0 vira 0, 1 vira 1, 2 vira 2, 3 vira 3, 4 vira 0, 5 vira 1, 6 vira 2, 7 vira 3. Os números que você tem são esses daqui e a quantidade de jogadores. Qual é a relação desse número com esse e a quantidade de jogadores? É para responder ou ficar na mente? Não, na mente. Se você já sabe da resposta, pode sorrir. Ó, vou reescrever eles aqui de baixo, tá certo? 0 para 0, 1 para 1, 2 para 2, 3 para 3, 4 para 0, 5 para 1, 6 para 2, 7 para 3, 8 para 0, desculpa,
botou um zero em cima. Ok? Então a gente tem essa sequência e a quantidade de participantes. Qual é a relação entre isso? Como é que eu pego esse número, opero com esse para chegar nesse? Eu pergunto para conduzir o raciocínio, se você disser, para boa graça. Então, vou fazer o seguinte, eu não vou responder, tá bom? Então, se vocês conseguirem sair desse para esse, depois isso daqui não é o quê? Quem é esse número? Esse número aqui é soma menos 1, não é verdade? E quem é esse número bem aqui? Jogador menos 1. Sim ou não? Você pega esse número, faz a tua conta, chega nesse e faz a compensação. Fica para vocês tentarem para semana que vem, tá bom? Se vocês acham que é muito assim, queima miolo, vocês podem fazer as outras e essa a gente faz juntos na semana que vem. Eu só consegui porque você deu aquela inicialzinha para a gente trabalhar nos casos. Ah, tudo bem. Foi por isso que ali eu vi o padrão. Bora lá. Então, meu povo, vou dar a última dica, tá certo? Vocês vão ter que usar o operador de módulo para poder fazer a conversão. E aí vocês vão ter que fazer a brincadeira de somar e subtrair para fazer os deslocamentos das séries, né? Então, é só uma soma, uma operação. Então, vamos nós. Isso aí serve para qualquer quantidade de jogadores? Qualquer quantidade de jogadores. Tanto faz qualquer quantidade de jogadores. Então, pessoal, o que é que eu quero de vocês? Tentem fazer as questões, todas as questões de... Como é o nome? Do Moodle, tá certo? Trabalhar as dificuldades que vocês têm, tipo, ah, eu não estou sabendo fazer direito o printf, ou então estou com dificuldade, alguma coisa assim. Tem, eu, lá no GitHub de vocês tem a apostila, que é essa daqui. Diz. Tem como você olhar o teste do 4? Hã? O teste 4. Não tá passando? Tá, eu olho já, deve ter escrito errado. Calculei de cabeça e escrevi errado. Tudo bem? Então vamos nós, Alisson, Antônio Ellery, Antônio Hugo, Cícero Breno, não, Débora Ruth, Eb Jacques, Eric, Francisco Alisson, João Vitor Freitas, João Vitor de Araújo, José Adailson, Marcelo Kevin, Márcia América, Maxwell Brito, Pedro Henrique, Mayra Micaele, desculpa, Flor, Raira Micaele, Raquel Queiroz, Robert Baja, Robertson da Silva, Thomas Oliveira, Vitória Gomes. Vocês acreditam que eu ainda estou me acostumando com óculos? É muito estranho. A minha visão fica fazendo assim, indo e voltando, tipo o meu cérebro tentando entender que não precisa mais compensar. Aí eu olho e embaça tudo assim, sabe, na minha frente. Tu fez a frequência com 16 aí, dia 17. Pitombas voadoras. Eu vou repetir tudo. Ou tem alguém que está aqui hoje e não estava ontem? Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Alisson, Antônio Ellery. Alguém sabe se o Antônio Hugo faltou ontem? Faltou ontem não, né? Tá. Cícero faltou. Cristo faltou. Marcelo, Maxwell, Robertson.
E Thomas? Thomas não faltou ontem. Qualquer coisa, se eu tiver lançado errado, ele fala, professor, se eu lançou errado, eu corrijo.